Começa agora. Podcast Cross. Olá a todos! Aqui quem fala é Alexia Marília e sejam bem-vindos a mais um podcast CROSP, um canal de comunicação do Conselho Regional de Odontologia de São Paulo que discute temas relacionados à odontologia. E o assunto de hoje é o bruxismo infantil, uma condição que muita gente relaciona apenas aos adultos, mas que também está presente na vida de muitas crianças e adolescentes. E para falar sobre esse assunto, nós convidamos a doutora Adriana Lira, que é referência em odontopediatria e dor orofacial no Brasil. Ela é doutora e pós-doutora pela USP, mestre pela Unifesp e tem ampla atuação acadêmica e clínica com foco em pacientes com necessidades especiais, ortodontia e disfunção temporomandibular. Ela é professora universitária, coordenadora de cursos de especialização e sócia fundadora da Sociedade Brasileira de DTM e Dor Orofacial. Seja muito bem-vinda ao podcast CROSP, doutora. Muito obrigada, Alexa. É um prazer estar aqui com vocês. É uma honra poder participar do podcast CROSP. Imagina, doutora, seja muito bem-vinda. Para começar essa entrevista, eu gostaria que você explicasse para a gente, o que é o bruxismo e como ele se manifesta em crianças e adolescentes. Ok, vamos lá. O bruxismo, na verdade, é um termo que a gente chama de um termo guarda-chuva. É uma palavra que a gente dá para diversas situações clínicas. Mas, basicamente, quando nós temos uma atividade do músculo, dos músculos da mandíbula, nós temos aí um quadro de bruxismo. Então, o bruxismo a gente fala que é um comportamento motor. Então, são atividades musculares que pode ser caracterizada por ranger os dentes, apertar os dentes, tocar os dentes, mesmo que suavemente, ou até mesmo fazer a contração dos músculos sem necessariamente haver toque dentário. Então, assim, o que se pensa muito do bruxismo, da pessoa rangendo durante a noite, não é só aquele tipo de situação, mas nós temos outras situações que também cabem dentro desse termo bruxismo. Perfeito, doutora. E quais fatores que contribuem para o bruxismo infantil e com qual frequência que ele aparece em crianças e adolescentes? Inicialmente, vamos dividir. Quando você fala em fatores, a gente vai dividir. Eu vou voltar um pouquinho na questão do conceito para me estender mais. Então, nós vamos ter um bruxismo que a gente chama, basicamente, o bruxismo do sono, que é aquele que quando a criança está dormindo, e o mais comum, o mais popular, é do ranger dos dentes mesmo durante o sono. E nós temos o bruxismo, que a criança acordada encosta ou aperta os dentes. Esse também é o mais comum, Aqui, com a criança acordada, nós temos também um grupo de crianças que rangem os dentes quando estão acordadas. Bom, mas aí vamos voltar para esse grupo de cá. No bruxismo do sono, o ranger de dentes, ele está relacionado com diversos fatores. O que a gente poderia falar como um pano de fundo seriam as questões genéticas, Então, a gente tem aí a genética envolvida tanto no bruxismo do sono quanto no bruxismo da vigília, como um fator que pode ser propiciador, facilitador desse bruxismo. As crianças que apresentam também alterações respiratórias, uma obstrução nasal, com muita rinite, sinusites crônicas, dificuldade de respirar durante o sono, elas também apresentam uma maior frequência de bruxismo do sono. Talvez nessa população infantil, as questões respiratórias elas estejam as mais associadas com a questão do ranger de dentes. Pode-se também mencionar a questão do refluxo gastroesofágico. Então, essas crianças que apresentam refluxo também têm mais tendência a apresentar o bruxismo do sono. Algumas medicações, algumas situações clínicas, como as crianças que têm TDAH, por exemplo, elas também apresentam. Então, esses fatores, eles estão bastante relacionados com a questão do bruxismo do sono. E preciso verificar sistemicamente como essa criança está, A questão do sono muito agitado, isso também está envolvido com o bruxismo do sono, A qualidade do sono
também está envolvida. Não que uma baixa qualidade vá causar o bruxismo, mas o bruxismo ela sempre aparece junto de uma baixa qualidade de sono em muitos quadros infantis. Mas, basicamente, esses fatores sistêmicos devem ser vistos, né, com bastante atenção aí por cuidadores e por profissionais da odontologia. Já no bruxismo da vigília, o fator preponderante, né, também além da questão genética, seria as questões relacionadas a situações de ansiedade. Então, a parte emocional, que se via muito como um fator de bruxismo do sono, hoje em dia ele também é visto, mas a sua importância é relativamente menor do que anteriormente, porque hoje se vê que na vigília, né, esse hábito de ficar encostando os dentes, contraindo os dentes, por longos períodos, ele está mais associado a uma personalidade ansiosa. É claro que em determinadas situações do dia a dia, nós vamos encostar ou apertar os dentes. Essas são situações previstas. Então, se eu for fazer força, se eu vou levantar um peso, se eu for fazer algum movimento que necessite de muita concentração, então nós vamos encostar os dentes. Nessas situações, são situações previstas, né? Eu brinco, né, com os alunos, se você estiver assistindo um filme de terror, é normal que você fique com os dentes apertados, porque você está tensa, né? Você está ali aguardando uma situação de perigo, você está no seu imaginário, aquilo lá é muito tenso. Mas se você estiver assistindo um filme, um romance, uma água com açúcar qualquer, não seria o esperado que você ficasse apertando os dentes. Então, nesse caso, nessas situações onde você está no computador, no trânsito, ou fazendo uma outra atividade, e você está tensionado, este é um quadro indesejável, né? Ele cabe aí nessa questão do bruxismo da vigília. E, finalmente, acordado, nós temos um grupo de crianças que rangem os dentes também, né? Nós temos nessa parte das crianças acordadas que rangem o dente, nós podemos citar os bebês, né? Que tem muito bebê pequenininho que fica rangendo os dentes, e nessa parte é mais como a descoberta do seu próprio corpo, isso logo passa, então o bebê range dente, mas depois essa fase passa. E aquelas crianças que têm alterações neurológicas, elas também apresentam esse quadro de ranger dentes acordadas. Então, as crianças com síndrome de Down, paralisia cerebral, TDAH também, as crianças com TEA, então elas estão nesse grupo que rangem dentes acordadas. Então, basicamente, nós temos situações clínicas, nós temos condições de base, como questões genéticas e neurológicas, e nós temos questões de cunho emocional que podem ser vistas como fatores associados que predispõem a criança a ranger os dentes. Eu acho que você tinha me perguntado sobre prevalência de bruxismo, então a gente tem aí estudos mostrando, né, que tem uma variação muito grande nos estudos científicos a respeito da prevalência. Nós podemos dizer que gire em torno de 30%. Tem uma revisão sistemática de estudos brasileiros, então, que chegou a algum número que fala de que uma em cada 4 crianças brasileiras, em algum momento, vai apresentar esse relato de bruxismo. Então, é uma condição clínica relativamente frequente na população infantil. E sobre o ponto de prevalência, nós temos também uma outra informação, que o bruxismo do sono, esse ranger dentes durante a noite, ele é mais frequente em crianças e, com o passar do tempo, essa porcentagem cai. Os adultos apresentam menos ranger de dentes durante o sono. O que é o inverso do bruxismo da vigília, né? O apertar de dentes. As crianças relatam menos, talvez ou não percebam, ou não saibam relatar, mas com o passar do tempo, isso aumenta. Então, os adultos, eles têm mais esse padrão, né, de ficar com os dentes encostados ou com os dentes apertados. E voltando aqui um pouquinho na questão do bruxismo do sono,
Nós temos também um grupo de indivíduos que, durante o sono, eles não rangem os dentes, eles apertam os dentes. Então, este grupo que não range, aperta, os estudos científicos sobre ele são mais escassos, porque não há o barulho, não há o som dos dentes rangendo, então são estudos que demandam exames de polissonografias da metodologia para a gente entender melhor. Então, nós precisamos ainda estudar bastante o apertar de dentes durante o sono em crianças e adolescentes. Perfeito, doutora. E puxando mais esse gancho, né, do bruxismo noturno, como que pais e responsáveis podem ali identificar que a criança apresenta, né, esse sintoma quando, né, acontece durante o período da noite? Então, é mais difícil, né, de perceber quais cuidados os pais precisam ter para estarem ali atentos a esse comportamento dos filhos. Realmente, Alex, a gente tem aí uma dificuldade, algumas condições, até mesmo em termos de organização na casa, da família, de rotina, né, influenciam nessa percepção dos cuidadores. Então, assim, quando a criança range muito os dentes, fica muito claro. Então, as mães às vezes chegam e falam assim: olha, doutora, ele range muito alto, ele incomoda o irmão dele, do meu quarto eu escuto. Então, são quadros que têm uma intensidade muito grande. Mas tem crianças que têm um quadro mais leve, então esses pais não percebem tanto. Não é raro a gente receber o seguinte relato: olha, a gente viajou, nós fomos para um sítio, ou fomos para casa de praia, eu comecei a dormir com ele, eu vi que ele range dente. Porque às vezes os pais, né, dormem em um quarto, fecham a porta, e fecha a porta do quarto da criança, enfim. Nós alertamos que os pais percebam, né, de uma certa forma, procurem, lógico, estar com portas abertas na medida do possível, porque às vezes as casas têm ar-condicionado, enfim, cada um tem uma dinâmica, mas sempre que possível, perceber ou prestar atenção, se levanta à noite, vai no quarto do seu filho, veja como o seu filho está dormindo. A gente sabe que não só o bruxismo, mas diversas outras alterações de sono na criança podem passar despercebidas dos seus cuidadores, né? Porque aí nós temos todo mundo dormindo ao mesmo tempo, claro. Tanto é que o relato de bruxismo do sono em crianças, ele pode ter aumentado durante a pandemia, e uma das explicações para esse aumento foi realmente o aumento da convivência por muito tempo dos pais e filhos, né, quando a gente teve aí o isolamento social. Então, os pais devem perceber. O profissional pode perceber também pelo desgaste que, às vezes, esse bruxismo traz. Mas o desgaste sozinho, sem o relato, ele é um sinal clínico que a gente não pode garantir que aquele indivíduo ainda arranja os dentes. Mesmo que tenha o desgaste, esse desgaste pode significar que foi um bruxismo passado, que hoje essa criança não tem mais esse bruxismo. Então, para nós profissionais, a gente não consegue afirmar com certeza só com o desgaste. Então, é muito importante que a gente tenha um relato desses pais, né? O relato do pai, do cuidador, de modo geral, com este que ele escuta o filho fazer barulho com os dentes durante o sono. Tem até um trabalho de um orientado meu, do Felipe Bonassina, que a gente viu que a qualidade pior do sono dos pais, ele determina menos relato, quer dizer, mais relato de bruxismo. Ou seja, os pais que não dormem bem percebem mais as alterações de sono da criança. Né? Então, a gente orienta para assim que conseguir, né, se tiver pai e mãe ali nessa família, ou mais adultos, que vai levantar à noite, dá uma olhada como essa criança está dormindo, para tentar perceber. Mas é óbvio que a gente não vai dizer, né, para fazer plantão com a criança, tem que ser uma coisa que é perceptível na rotina familiar. Certo, doutora. E considerando que vivemos numa sociedade extremamente ansiosa, né, o que faz com que muitas vezes o bruxismo acabe se tornando mais comum.
Falando agora em tratamento, em que caso o uso de placas mio-relaxantes, a psicoterapia ou até mesmo a fisioterapia são indicados? Alexa, foi bom você pontuar essa questão da ansiedade, né? Nós temos que pensar que a questão da ansiedade, ela sempre existiu. Obviamente, a gente está em momentos que nós temos uma quantidade de estímulos muito grandes que a gente precisa lidar o tempo todo, mas para a gente tirar um pouco a questão do bruxismo, ranger e ansiedade. Então, o bruxismo apertar, né? O apertamento, ele parece estar mais associado com ansiedade do que o ranger de dentes dormindo. Então, vamos pensar. Essas questões do ranger, é óbvio que a psicoterapia, eu sou uma grande defensora de um psicólogo envolvido na equipe transdisciplinar da odontologia, da medicina, de qualquer área médica. Nós não podemos dissociar o perfil emocional dos nossos pacientes das repercussões físicas que esse paciente apresenta. Hoje de manhã até eu estava conversando sobre isso, nossos pensamentos geram emoções, e as nossas emoções geram substâncias, e as substâncias elas têm impacto no nosso funcionamento de organismo, benéfico ou maléfico. A gente libera cortisol, ou a gente libera endorfinas, então nós temos que cuidar mesmo dos nossos pensamentos, da nossa percepção perante a vida, e é protocolo que o paciente que apresente um bruxismo tônico, um apertamento muito intenso, ou que na nossa anamnese, quando a gente vai fazer a avaliação dessa criança, né, baseado em questionários validados por literatura, etc., que se perceba um perfil mais tenso, é extremamente, fortemente aconselhável que este profissional peça uma avaliação de um psicólogo, né? Então, a gente sabe que, e é muito bom desmistificar isso, o papel do psicólogo é um profissional de saúde, os cuidadores precisam ter essa clareza que não é como antigamente se pensava, mas eu não tenho um problema, como assim levar uma criança no psicólogo? Quer dizer que a vida dele está muito conturbada? Não é isso. O papel do psicólogo é o papel de dar qualidade de vida desde cedo para que essa criança lide melhor com as suas emoções. Isso, eu digo que é um presente, quando eu escuto uma mãe falar assim, não, meu filho, ele tem um acompanhamento, porque a gente viu que ele é um pouco mais ansioso. Eu acho que isso realmente é uma estratégia de saúde muito benéfica para a criança. Então, a psicoterapia, ela deve estar, sim, envolvida no nosso arsenal. Assim como nós também precisamos estar junto de otorrinos, né, que vejam esse padrão respiratório, como eu disse para você, que também é um fator do bruxismo do sono, assim como a gente deve estar junto de avaliação de gastroenterologista, quando esse paciente relata quadro de refluxo, etc. Então, assim, o controle do bruxismo, a gente não fala em tratamento, porque a gente não sabe exatamente se nós vamos ter se esse comportamento motor vai cessar com as nossas estratégias, mas a gente fala de controle. É muito importante que para esse controle a gente tenha aí uma equipe transdisciplinar atuando. E sobre a placa, Alexa, foi muito interessante você usar o termo mio-relaxante, né? Esse termo mio-relaxante a gente abandona, né, deixa de lado, a gente fala dispositivo interoclusal, ou placa para bruxismo mesmo, é um termo correto. O mio-relaxante a gente abandona, porque a placa ela não relaxa o músculo, tá? A placa ela apenas evita que o músculo contraia, mas o tensionamento muscular, ou o relaxamento muscular, ele é determinado pelo sistema nervoso central. Tanto é que a gente fala que o bruxismo é de origem central, a influência do bruxismo é de origem central. Mas a placa, ela ajuda a proteger o dente contra desgaste. Então, a placa deve ser utilizada no bruxismo do sono, quando nós temos esse bruxismo ativo, e assim se evita que se perca a estrutura de dentes, né, nesse atrito do bruxismo do sono. Uma vez que
Uma vez perdido esse tecido dentário, nós não temos mais essa reparação de tecido. Perdeu, desgastou o dente, esse dente fica para sempre desgastado. Né? Então, é necessário, sim, quando nós temos, dependendo da idade da criança, da fase da troca de dentição e do padrão de dentição da criança, colocar, sim, uma proteção para evitar o desgaste desse dente permanente nessa criança. Doutora, e quais hábitos que podem agravar o quadro do bruxismo em crianças e como que eles devem ser evitados? Olha, a gente não tem uma evidência científica forte de que existam hábitos que piorem o bruxismo. Nós temos evidências que alguns hábitos pioram o padrão de sono. E, como profissionais de saúde, nós precisamos orientar para que esse indivíduo também tenha uma boa qualidade de sono, visto que o sono é extremamente importante para a qualidade de vida na vigília. Quem dorme bem, vive bem. Nós dormimos para que, durante o sono, algumas funções sejam reparadas, para que nós tenhamos aí, durante a vigília, enquanto a gente está acordado, uma melhor disposição física, melhor memória, melhor entendimento, melhor humor. Então, quem dorme bem, vive melhor. Então, para dormir bem, existem algumas estratégias e que é colocado na nossa consulta de bruxismo, né, que é chamado higiene do sono. Então, para que a criança tenha uma boa noite de sono, alguns hábitos têm que ser feitos, como, por exemplo, dormir e acordar em horários adequados e sempre os mesmos horários, e dormir sempre no mesmo local, ou seja, rotina de sono para a criança é extremamente importante, e o ideal é que essa criança durma cedo e acorde cedo, né? Ela fique cedo. Que ela evite, antes de dormir, ou pelo menos na parte da tarde, já evitar bebidas com cafeína, perto de dormir, evitar brincadeiras agitadas, ou filmes violentos, ou alguma coisa que deixe essa criança mais agitada. É melhor ir desacelerando mais para o final do dia, com brincadeiras, com atividades mais tranquilas. E, obviamente, eu não podia deixar de mencionar o uso de telas. O uso de telas que precisa ser limitado para as crianças e principalmente durante a noite, né, onde você tem aí um estímulo visual. E quando você tem crianças que jogam, então, você tem um estímulo visual e emocional. Então, aquilo dificulta esse desligamento para o sono. O ambiente precisa ter uma luz, ou às vezes a criança tem medo de dormir, põe uma luzinha lá no corredor, uma luzinha muito fraca. Então, a penumbra, o escuro, é muito importante para a produção, por exemplo, da melatonina, que tem muita gente que fala que faz o suplemento, e às vezes nem precisa, ela precisa desacelerar, né, no momento certo. Então, nós temos alguns aconselhamentos, sim, no que diz respeito ao hábito. Por exemplo, se alimentar próximo da hora de dormir é extremamente prejudicial, porque esse estômago, né, essa digestão, ela não é tão bem feita. O organismo ele quer dormir, ele não quer trabalhar para digerir, né? O ideal é que se alimente algumas horas antes do início do sono, para que você durma mais tranquilo. Evite ingerir muito líquido próximo da hora de dormir, para não precisar fragmentar, picar esse sono, né, para ir ao banheiro. Então, os hábitos de higiene do sono são extremamente importantes e ajudam a criança a dormir. Mas nós não podemos afirmar com certeza que esses hábitos vão diminuir o bruxismo. Por quê? Nós temos, inclusive, pesquisas que mostram que, mesmo controlando os hábitos de higiene do sono, o padrão de bruxismo ele continua. O bruxismo ele é uma questão multifatorial. Então, nunca é só uma coisa. A gente organiza, né, tem essa clareza de que se precisa fazer esse aconselhamento, mas não é um aconselhamento que a gente possa afirmar com certeza
que vai influenciar no bruxismo. E, doutora, uma curiosidade também sobre a goma de mascar. Muita gente gosta, né, de consumir durante o dia. Em pacientes com bruxismo, é recomendado que dispense o uso da goma de mascar? A goma de mascar e o bruxismo, eles não têm tanta relação assim. E aí, Alex, foi bom você tocar nesse ponto, porque eu vou falar de uma outra questão, um outro tópico, que se chama disfunção temporomandibular, ou DTM, né? E o mantra número 1 da aula de bruxismo é que bruxismo não é DTM. O que é DTM? DTM é uma condição clínica que é caracterizada por som articular, então a pessoa abre e fecha, e tem barulho, estalo, dor orofacial, ou alteração na mudança, que ele trava a mandíbula, às vezes não consegue abrir, às vezes abre e não consegue fechar, né? Ou alteração de mudança dessa dinâmica mandibular. A DTM, ela é esse quadro clínico. O bruxismo, ele é a atividade muscular. Aonde que as duas coisas se tocam? O bruxismo, ele é um fator de risco para que o indivíduo tenha DTM. Mas o bruxismo sozinho não causa DTM. É preciso de outras condições para que esse indivíduo tenha um quadro de DTM. Quando você fala em chiclete, o chiclete, ele não tem interferência aqui no bruxismo. Mas o chiclete, ele é super desaconselhável, né? A gente não precisaria ter chicletes na vida, porque o chiclete, ele aumenta a função. Então, você coloca o seu músculo para trabalhar de uma forma à toa, digamos assim, de uma forma excessiva, e que esse excesso de movimento muscular pode ser causa de DTM. Desculpa. Então, a gente é desaconselhável mascar chicletes, porque o chiclete é um fator de risco para a disfunção temporomandibular. Ele não tem influência no bruxismo. A gente não tem esse padrão de influência. Lembrando que o bruxismo é de origem central, né? Então, o sistema nervoso central é que emite esses estímulos de contração muscular para o bruxismo. Mas o chiclete realmente não deve ser utilizado. Ok, eu gosto muito de chiclete, Adriana, às vezes eu tô com gosto, tomei um café, quero tirar um pouquinho esse gosto. Olha, coloca um reloginho, masca um pouquinho só, já que você tá com ele ali, e depois você despreza. Não fica com chiclete, porque um dos fatores de risco para a disfunção temporomandibular, para a DTM, é o tal do chiclete. E o adolescente e a criança, eles adoram, né? Tem um apelo mercadológico muito grande, são chicletes coloridos, etc, etc. Então, é bom tomar cuidado com chicletes. E, doutora, a gente falou também sobre a relação do bruxismo com questões emocionais. Nesse caso, como que a família e a escola pode fazer um acompanhamento adequado dessa criança ou desse adolescente para identificar esses casos e também ajudar no acolhimento, talvez em questões emocionais que podem impactar nesse diagnóstico de bruxismo? Bom, as questões emocionais, elas são muito diversas, né? Então, essa percepção de questão emocional, tanto da família quanto da escola, quando a gente coloca o bruxismo aí no meio, eu não sei se, por exemplo, a escola perceberia, obviamente, essa questão de bruxismo na criança, né? Talvez a mãe, em casa, os cuidadores da casa, a família, seria mais ideal que eles percebessem isso, porque ela pode ser que ela veja essa atividade de apertar, que a criança fica sempre contraindo os dentes, e às vezes aparece até aqui, né? Quando contrai, tem indivíduo que a gente vê o músculo fazer a atividade aqui pela pele. Então, seria isso. Mas o comportamento alterado da criança, normalmente ele é percebido, né, em escolas, as escolas têm estratégias para isso. Particularmente, eu tenho um ponto
de comportamento que eu estudo mais, que é mais da minha área, que é o TDAH. E aí, para o TDAH, eu sempre sugiro que cuidadores e professores tenham acesso a questionários, porque o que dá para a gente um norte, se aquela situação, né, se aquele comportamento é ou não um comportamento que precisa de uma atenção maior, são alguns critérios. Então, não pode ser vozes da nossa cabeça, né? Tem que ter alguns critérios. Para o TDAH, por exemplo, no site do tdah.org.br, eu não sei se agora está lá, mas pelo menos estava da última vez que eu acessei, tem um questionário que é o SNAP 4, que ele dá aí uma métrica, a mãe ou o professor preenche, se a criança consegue ficar com aquele comportamento, se a criança tem ou não aquele comportamento, e depois desse questionário ele dá um score aí, e dizendo, olha, que ele sugere uma avaliação, porque, na verdade, quem vai dar essa avaliação final, se existe ou não um padrão psicológico que merece uma atenção profissional, é o próprio psicólogo ou sei lá, um neurologista, né, que também, às vezes, tem esse papel, também desempenha esse papel nessa questão. Mas, basicamente, o que eu falo é que, às vezes, a criança, o comportamento, tem uma questão do comportamento infantil e da expectativa do adulto para o comportamento infantil. Então, muitas vezes, a gente vê que o cuidador, ele imagina que a criança tem que ser muito mais quietinha, né? Muito menos agitada. E, hoje em dia, está havendo um sobrediagnóstico da questão do TDAH, por exemplo. Então, muitas crianças que são crianças normalmente mais ativas ou mais levadas, vamos dizer assim, os pais já ficam, meu Deus, tem TDAH, tem falta de atenção. E neste ponto também tem uma coisa muito importante para a gente conversar, é que a privação de sono na criança, a criança que não dorme bem, por exemplo, uma criança que tem apneia, que não tem uma noite boa de sono, é uma criança que durante a vigília ela vai ser muito agitada. Essa criança ela vai ser impaciente, ela não vai prestar atenção. Então, muitos quadros que são diagnosticados como TDAH, na verdade, não são TDAH. Eles são reflexo de uma noite mal dormida, que essa criança, assim que melhora esse padrão de sono, e muitas vezes são questões respiratórias, eles também melhoram o comportamento da vigília. Por isso que a gente vai ter, talvez, eu tenha esse viés de prestar atenção nessa questão do TDAH, porque o bruxismo, ele está associado com questões respiratórias. Então, é assim, ó, pessoal. Aqui em cima, como se fosse, vamos pensar na apneia do sono, essa apneia do sono que não deixa a criança dormir direito, porque toda hora ela vai ficar com sono superficial, porque não está oxigenando direito, não está respirando direito. Se ela não dorme direito, ela vai ter um comportamento alterado e ela, acordada, vai apresentar quadro de ansiedade, ela vai apresentar uma agitação muito grande, e essa apneia, ela também está associada com bruxismo. Então, talvez talvez não, essa coincidência desses acontecimentos é que fazem muita gente dizer, olha, tem bruxismo porque é ansiosa. Não, mas às vezes tem lá, né, como raiz das duas coisas, um quadro de apneia, que vai determinar um sono não reparador, e esse sono não reparador vai me dar uma agitação dessa criança e também a apneia, ela associa com o ranger de dentes. Então, eu sugiro fortemente que cuidadores e professores se façam valer aí, ou procurem, né, questionários e algum critério para avaliar o comportamento dessa criança. E se tiver na dúvida, procure um profissional de confiança, um profissional que seja recomendado por alguém conhecido, um psicólogo infantil, para que faça essa avaliação. Será que esse comportamento agitado realmente merece uma atenção
profissional, ou é um comportamento agitado dentro de um padrão de normalidade da infância, né, que tem aí as suas características mais impulsivas, menos pacientes, mais estabanadas. É muito importante que cuidadores e professores prestem atenção neste comportamento. Esse foi mais um episódio do podcast CROSP. Doutora Adriana, muito obrigada pela sua participação. Muito obrigada, Alexa. Eu que agradeço ao CROSP pelo convite. Eu fico muito feliz em poder estar aqui participando da nossa ano de classe, do CRO, e espero ter esclarecido alguma coisa para a população em geral e para algum colega. Muito obrigada pela oportunidade, parabéns pelo trabalho de vocês e estarei sempre à disposição do CRO São Paulo. Lembrando que você pode acompanhar as atividades do Conselho no nosso site, que é o www.crosp.org.br. No Facebook e no Instagram é o @CrospOficial e no YouTube TV CROSP. Muito obrigada pela sua participação e até o próximo episódio. Você ouviu Podcast CROSP.